Começando agora mais um programa entrevista do Blog do Pimenta. E hoje, recebendo mais uma vez aqui no nosso programa, Adriano Dias, que é fundador da ONG Com Causa de Cultura de Direitos Humanos e um militante bastante conhecido e atuante na Baixada Fluminense. Seja bem-vindo mais uma vez aqui no estúdio da Baixada Web Rádio, Adriano. Obrigado e agradeço muito, essa oportunidade de estar trazendo esse tema tão, tão caro e tão delicado aqui para a rádio. É verdade. O Adriano já deu já uma palhinha, né? Nós hoje vamos estar conversando com ele sobre esse episódio recente, lamentável, que foi a morte do PM Neandro, com requintes de crueldade, e um pouco antes também do PM Bruno, enfim. Mas essa última, né, não que uma seja mais do que a outra, todas as mortes são sempre lamentáveis, mas essa do PM Neandro, que chocou a sociedade, foi os requintes de crueldade. Inclusive, recentemente, agora, hoje mesmo, né, nós vimos fotos que foram divulgadas na internet de uma forma muito ruim, esse tipo de divulgação, enfim. E se falou muito, né, tem se falado muito também, paralelo à divulgação do fato, as pessoas cobrando hoje mesmo. Eu estava até falando com o Adriano fora do ar aqui, eu vi no próprio Facebook algumas pessoas cobrando um posicionamento das instituições ligadas aos direitos humanos. Vi também num determinado site, que eu não lembro agora o nome, em que o autor cobrava. Enfim, Adriano, e você, para nós aqui na Baixada Fluminense, é uma das referências, até por conta do nome da Concausa. E está aí, você ligado aos direitos humanos, com a palavra. Bem, Benta, primeiro lugar, o Neandro foi o 61º ou 2º PM, seria o 61º, né? 61 policiais já foram assassinados no fim de semana seguinte ao encontro, quando encontraram o corpo dele. O outro policial foi assaltado e morto lá em Caxias, outro policial militar, quando veio a farda no carro, executaram ele. Antes disso, teve o caso do PM Bruno, também com requinte de crueldade, lá no Lagoinha, em Nova Iguaçu. E a gente fica indignado por igual, né? Não tem, a gente está falando sempre, não tem lado nessa história, só que está caminhando. A situação da segurança pública já é uma coisa terrível na sua amplitude. E o que a gente acredita acontecendo é uma espiral de violência, é o retorno de toda a brutalidade que o Estado tem colocado. Não é uma crítica às polícias, é crítica à política de segurança. A gente tem uma política de segurança equivocada. Há mais de 30 anos que essa guerra às drogas ela é abanada, desde o processo de redemocratização. Os meios, né, os institutos, os entes de segurança pública não foram reestruturados para essa nova realidade, né, da segurança pública pós ditadura civil-militar. Na década de 90, a gente teve um período em que se fortaleceu para ambos os setores, né, tanto do criminoso quanto do Estado. Quanto mais o Estado se tornava brutal, aí com as suas gratificações faroestes, que já foram políticas públicas aqui, né, quanto mais alta resistência, mais você matasse, mais você tinha gratificações no seu salário, por mais que seria gratificação pecuniária, no fim virou, quanto mais matava, você aumentava o seu salário, né? O fortalecimento dos grupos narcotraficantes dentro do território, com um aumento mais pesado, e chegamos a essa situação trágica que é hoje, de insegurança do agente, do trabalhador de segurança pública. Hoje, os policiais, eles vivem uma tensão constante, sempre viveram, mas cada vez mais fortes, por essa predisposição dos grupos criminosos, que são levados a um antagonismo de guerra, que eu falo que é um autoextermínio. Porque se você vê o Neandro e o Bruno, eram dois jovens negros que foram mortos. Provavelmente por jovens também negros que estão hoje, por alguma dinâmica ligado a grupos criminosos que são viabilizados através do tráfico de drogas. Então, assim, a gente se indigna e tem que buscar saídas, né? Até acompanhou. Só que é o seguinte, tem uma diferença grande aí na questão de acompanhar casos. Mesmo os casos que nós pegamos, que são, às vezes, perpetrados por policiais, a gente focaliza
primeiro, na atenção dos familiares, dentro das possibilidades, né, no acompanhamento dos entes do Estado responsáveis por apuração, quando é necessário, quando é possível, nós fazemos isso, como militantes e como instituição, né, mas o principal é acolher o familiar. E após isso, né, respeitando lutas, dinâmicas, né, respeitando principalmente os familiares, a gente abriu uma discussão, olha só, está acontecendo por que isso? O que que levou, por exemplo, a chacina da Baixada, a maior chacina do Estado perpetrada por policiais? E o que leva hoje à brutalidade do assassinato, como esse caso do Bruno, na Goinha, e do Neandro agora? Então, assim, a gente se insere na discussão, sim, mas é para construir. Né? Agora, os preconceitos existem, né? A gente, nas últimas semanas, tem sido objeto aí de ataques assim, impressionantes. E ainda dentro desse ponto, você participou recentemente de uma entrevista, de um debate na Rádio Catedral FM, emissora católica, e você havia me dito fora do ar que logo essa entrevista, esse debate foi ao ar, você, de uma certa forma, enquanto grupo de direitos humanos, também sofreu alguma... Não, nem antes, não foi ao ar, não. Foi antes. Quando eu falei que eu estava indo para a rádio ter uma conversa com uma cabo da Polícia Militar, que é a cabo Fernanda Lousada, nós vamos estabelecer uma relação respeitosa. Eu sempre falo, a gente discorda em 90% das coisas, mas uma coisa que a gente concorda é que a vida do policial, como ela criou esse slogan, é tão importante como qualquer vida é. Então, assim, antes mesmo, eu recebi uma mensagem lá, depois foi apagada, ridículo, tudo em caixa alta, né? Ridículo, fechando com a polícia, né? Depois vieram outros, nem veio um caso. E a Flávia também recebeu lá vários recados também, né? Do lado das polícias, do tipo, não, vai lá, pega ele, não sei o quê. E teve uma que me chamou a atenção, que conheço bem, a pessoa ou é falso ou mentiu. Conheço bem esse Adriano, o negócio dele é fundar ONGs e surfar na morte dos policiais. Bem, bom, eu só fundei uma. Né, o Grupo Igualdade, que eu fundei para discutir a alienação parental, é um grupo informal. Né, surfado sobre mortes em hipótese alguma. Né, a gente trabalha com a questão de violência letal de uma maneira muito mais próxima, desde a chacina da Baixada. Próxima mesmo. Alguns casos muito emblemáticos e alguns casos invisíveis. E a gente se imprimou para ter a acolhida desse familiar, para que ele não fique sozinho. Agora, enquanto você desmontar essa cultura em que os direitos humanos é só para bandido, que não é para polícia, vai propiciar situações como essa. A polícia não discute mecanismos para que você tenha uma estrutura melhor de trabalho, condições melhores de trabalho, de segurança, de salário, de todas as questões que são reivindicações corporativas e são legítimas. Né? E, ao mesmo tempo, a gente quer discutir a letalidade da polícia. São a mesma face de duas moedas. Não, a gente fala sempre, todos os encontros, os policiais são nossos vizinhos. A grande maioria dos policiais, dos trabalhadores de segurança pública, não mora em Ipanema. Mora aqui em Nilópolis, mora aqui em Mesquita, como é na família do Neandro aqui em Mesquita. Mora na Baixada, mora no subúrbio do Rio. Divide ali, faz fronteira, quando mora dentro das comunidades controladas pelo narcotráfico. Né? Sim, é muito importante que você falou com relação principalmente à família. E aí a gente... ao largo de qualquer conclusão, a solidariedade a essas famílias, né? Principalmente a que chamou muito a atenção, no caso do Neandro, a sua esposa, com 3 meses de gravidez. Então, assim, eu acho que realmente você falou uma coisa que eu acho que isso precisa urgentemente entrar na pauta de qualquer discussão. Tem que se estudar, tem que se discutir, tem que se debater. Alguma solução tem que ter nisso. Eu acho que os dois, como você falou, hoje não tem lado essa guerra. Ao mesmo tempo, a gente entende o estado de sofrimento, de angústia com que esses policiais, que são trabalhadores, que estão ali para salvaguardar a população e estão trabalhando sob o medo, né? Até no próprio sepultamento, os colegas muito emocionados, enfim. Então, eu acho que hoje a gente chegou num ponto que não se tem alguma coisa tem que ser feita, eu acho que no geral, para se acabar com esse estado de violência que nos atinge a todos. Sim. Hoje não há ninguém que esteja imune a esse estado de violência.
É, segurança pública é uma coisa de polícia. Isso tem que ser também, tem que ser enfrentado com coragem e chamar a cota de responsabilidade de outros entes do Estado, dos municípios, também de como fazer enfrentamento a essa conjuntura social, senão vai continuar morrendo jovens como morreram no bairro Cabral, vítimas de traficantes, como morreram na Chacina da Baixada, Chacina da Rio Sampa, Via Show, entre tantas outras que a gente atendeu, né, acompanhou de perto, e vai continuar morrendo polícia, entendeu? E de situações cada vez mais cruéis, numa guerra insana em que a baixa só tem um lado, a baixa na sociedade. Então, o que a gente sempre coloca, quando eu tive uma oportunidade, eu fui subsecretário de prevenção da violência no Nova Iguaçu, e lá, a gente, como tinha muitos casos de violência letal, foi criado um grupo chamado FAVO, que é de apoio a familiares. Depois, na Concausa, a gente criou dentro do Centro de Referência de Direitos Humanos, que era a parceria nossa com a Secretaria de Direitos Humanos da Presidência, criamos o Acolher, que nada mais era o nome para uma prática que nós tínhamos. E tinha quase uma condução padrão para esse tipo de coisa. Quando ocorria um caso de violência desse, a gente tem um procedimento, né, inclusive até para garantir a nossa própria segurança, nossa e dos profissionais que trabalhavam com a gente, né, para poder se dar alguma resposta. Em geral, a gente deixa passar um momento de luto. Por exemplo, os Anjos de Realengo são pessoas que hoje a gente tem relações de amizade, lá de Realengo, da Taça Silveira. Somente um ano depois a gente foi estabelecer uma relação com eles. Porque com o passar dos anos, os casos vão cair no esquecimento. Eu estou falando só dos casos, esses mais famosos, não. Né? Com certeza, daqui a um ano, não vai se falar mais do nome do Neandro, nem do Bruno, porque eram dois jovens negros policiais que foram mortos. Né? Assim como são invisíveis, né, tantos outros jovens também que são vítimas do Estado. Só que é o seguinte, o Estado, ele tem que ter o equilíbrio de não burlar a lei. O bandido já está à margem, por isso que ele é marginal. Né? Então não se pode justificar a brutalidade do Estado por conta da brutalidade do bandido, né, do marginal. Senão a gente vai ver um estado de barbárie que a gente já percebeu no mundo inteiro que não vai ter fim. Eu acho assim, a falência do sistema prisional, o que a gente vê hoje, nem de perto é aquilo que se esperava de um ideal. Isso traz para a população uma certa desesperança no poder de recuperação das pessoas. Isso contribui também, essa desesperança no poder de recuperação, na falência do sistema prisional, isso contribui também para essa visão distorcida que acaba se dividindo classes, e a gente volta a dizer, com tudo isso quem perde é a sociedade. Nós temos aquelas frases prontas, né? Uma das maiores populações carcerárias do mundo, majoritariamente jovens, pobres, negros, quer dizer, tem segmento social, tem cor, né? Tem idade. Mas isso é fruto de um Estado punitivo. Se eu falo em impunidade, a gente prende bem. Há um alto índice. Você, cada ano você tem prende mais. Só se não se recupera bem, né? Exatamente, porque acontece. Você, às vezes, leva à prisão um indivíduo, né, por um delito menor. Ele é jogado dentro de um sistema em que o agente do Estado chega para ele, o rapaz furtou um celular para comprar um baseado, que seja, vamos pegar um caso concreto desse. Né? Aí ele é jogado dentro de um sistema em que o agente do Estado pergunta, qual é a sua facção? Poxa, eu não tenho facção. Né? Então tá, que bairro você mora? Que comunidade você é? Ah, sou da comunidade tal. Então tá, então você vai lá para aquela comunidade lá, para aquele grupo lá, para aquela facção. E aquele jovem, geralmente jovem, vai ficar à mercê de todos os ritos e práticas dessa facção. Ou seja, o Estado coloca ele dentro de uma facção, porque ele, para sobreviver dentro daquele sistema, né, dos esquecidos, né, ergue muro, bota o pessoal dentro e esquece aquela turma, ele, para sobreviver, ele vai ter que se alinhar a algum grupo desse. Né? Então a gente tem um processo grande aí de uma discussão falando que isso não vai se resolver de uma hora para outra. O que a gente está tentando fazer enquanto militante, enquanto pessoa, enquanto ser humano, é tentar atender o hoje. Né? É tentar levar agora essa discussão, por mais que a gente venha apanhar, porque crítica, se eu tivesse medo de crítica e de ameaças, assim, eu não tinha feito uma instituição de direitos humanos na Baixada Fluminense. Né? Medo a gente até tem, só tem tato como cuidar disso. Né? Ninguém está acima aqui de sofrer qualquer tipo de coisa, mas assim, a gente tem um tato. Eu estou sendo coerente no trato com quem eu tenho conversado.
até pessoas que nos hostilizavam hoje nas polícias, e os familiares também que nos hostilizavam, hoje têm uma relação respeitosa. Então acho que começa construindo aí. Não é a culpa dos direitos humanos. Não, não é omisso. O problema é que se criou lados em que ou é da sociedade, né, ou é dos direitos humanos, ou é da polícia, reafirmando não tem lado essa guerra. Essa guerra quem perde é todo mundo. É verdade. Então, você disse no início dessa conversa que precisa se abrir uma discussão. Então, enquanto militante dentro da cultura de direitos humanos, o que você vê de... Você falou que está focado no hoje. Então, em medidas práticas, o que você acha que a partir de uma tragédia como essa, um fato tão lamentável como esse, com esse policial, enfim, o que nós podemos... O que se pode construir a partir de agora? Em geral, lamentavelmente, muitas soluções ou tentativas vêm depois de tragédias. A gente, depois da chacina da Baixada, que foi o maior do Estado, nós tivemos uma considerável queda no índice de letalidade na região. Por quê? Na época, a maior parte dos perpetradores de violência eram agentes do Estado. Então, como os caras foram presos, condenados a mais de 500 anos, hoje, e aí a morte desses dois policiais é reflexo disso, você tem um fortalecimento dos grupos de traficantes nessa região da Baixada Fluminense. Cada comunidade do Rio em que era ocupada ou fechada, ou se criava uma dinâmica mais difícil para o negócio da droga, se fortalecia uma comunidade da Baixada, o que levou à chacina da Chatuba de 2012. E nós, em 2010, já tínhamos falado isso. Tem isso gravado, filmado, com o comandante da área dizendo que não, isso aí... Eu não vejo isso. E 2 anos depois aconteceu o que aconteceu. Então, assim, a mudança é estrutural, tá? Nós temos que discutir essa questão da criminalização, nós temos que discutir a estrutura de treinamento do policial, nós temos que discutir o sistema de educação, o sistema de acolhimento do dependente químico, o sistema judiciário, como é que ele é cruel com essas populações mais vulneráveis, como ele é preconceituoso também, quando ele manda prender indiscriminadamente, né? E também, assim, resolver o problema prendendo o policial que comete desvio é fácil, que ele vai também para a cadeia, dividir talvez parede e meia, não juntos, né? Porque senão pode levar a uma situação pior, com parede e meia, com aquele que ele prendeu também, assim, o policial que vai preso em geral também é o mesmo policial pobre, negro, tal, que está lá na ponta e que cometeu um desvio ou cometeu um erro, né? Ser humano a gente vai considerar isso, tá? Algum tipo de postura que a gente acha ao arrepio da lei por alguma vantagem financeira, ou ele mesmo com uma cultura de guerra cometeu algum tipo de violência que o levou para dentro de uma cadeia. Então, gente, é uma coisa muito complexa. Então, vamos fazer uma coisa por dia. Hoje, a gente consegue dialogar com os setores da polícia. Então, assim, muito bom esse entendimento. Mas nesse setor da polícia, desculpa, até, vamos dizer assim, acho que é grande demais, dialogar com algumas pessoas dentro da polícia. Entendeu? Então, assim, a gente consegue, pelo menos, falar, consegue ir nas caminhadas, entendeu? Por mais que haja ainda algumas caras tortas, algumas críticas e tal, a gente está ali para isso. Entendeu? O principal, nós falando, quando há situações como essa, é focar nos familiares, nos amigos, sim, nos colegas, com certeza, nos colegas de profissão, e pedir uma coisa assim, pimenta é absurda. E eu vi isso, foi muito ruim, no caso das duas irmãs que foram assassinadas em 2014, na Rio Sampa. Elas foram assassinadas no Gogó da Ema, lá em Belfor Roxo, e deixadas nuas tal. E estavam se replicando em vários sites as fotos. E eu tive com a mãe das meninas, é uma das coisas que a gente não fala, né? Eu tive com a mãe, com a Luciene Silva também, que é uma das mães da chacina, que geralmente me acompanha nesses casos. E eu vi quanto é danoso essa coisa do replicar. Às vezes a mãe olha, ou a família olha, ou os colegas olham o que contam. Né? Então, assim, pedir para as pessoas terem um bom senso de ficar compartilhando a foto dos corpos das pessoas, né? Que é uma outra violência com a família. É verdade. Isso é buscar a coerência das pessoas, o bom senso, que ela tá machucando mais ainda, né, aquele que já teve uma dor terrível de perder seu ente. Então, a gente pede também, isso não vai ajudar em nada, isso só vai acirrar ódios, preconceitos e levar mais violência. Além de provocar dor, por um lado, vai provocar isso, né? De acirrar mais ódios e preconceitos. Eu também concordo isso com você.
recentemente mesmo, questão de uns 2, 3 dias, eu fui olhar no meu celular, tirar algumas coisas. Agora eu já até bloqueei, não faz download de nada. E alguns vídeos que as pessoas postam sem absolutamente, sem o menor sentido, espalhando fotos, quando numa hora dessa, nesse primeiro momento, é um momento de muita serenidade e, enfim, se aqueles que acreditam até em algo mais, vibrar positivamente pelo momento de dor pelos quais a família passa. E a gente espera mesmo que tudo isso possa redundar numa grande discussão, que seja o início, que nenhuma morte seja em vão, no sentido de que ela proporcione um estado de reflexão, não só nessa questão específica das polícias, enfim, do caso dos policiais que estão morrendo, mas também às vezes de outras situações que o cidadão comum, ele acaba sendo penalizado sem às vezes até ter algum tipo de culpa, enfim. E que seja uma discussão também maior. Eu acho que está na hora do Brasil repensar, volto a dizer, o seu sistema prisional. Enquanto a gente não tiver uma justiça que seja eficiente, e segundo, em que aquilo que se apresenta como o instrumento de reeducação do preso também não for eficiente, que realmente reeduque. Hoje é meramente punitivo. É puramente punitivo. E a gente, acima punitivo de qualquer coisa, tem que acreditar no ser humano. O dia que a gente perder a crença no ser humano, eu acho que resta pouca coisa. Mas aí a gente está falando do problema. Eu acho que a gente tem que focar nas estruturas anteriores, entendeu? Então é isso que a gente vai sempre estar tentando. Quando a gente pega uma pauta de cultura, quando a gente pega uma pauta de educação, de fortalecimento do sistema de assistência social, entre outros, a gente está trabalhando com a prevenção da violência. Porque falando na prevenção, vamos falar prevenção. O que você acha que, a partir desses fatos, de imediato poderia se fazer de maneira bastante prática no que se refere à prevenção da violência? Essa transformação, nesses casos, não vão mudar a curto prazo, acredito, pouca coisa, né? Eu acho assim, a brutalidade com que os policiais foram mortos, entre outros também sofreram situações na mão de traficantes, de milicianos, né, que existem essas questões também que têm sido debatidas, eu acho assim, primeiro estou te falando, a sociedade tem que se reestruturar como um todo, né? A gente tem o slogan de Brasil, de pátria educadora, mas a gente tem pouco investimento nesse sentido. A gente tem que desarmar as pessoas em todos os sentidos, a gente tem que valorizar e dar visibilidade para aquele jovem, para que ele não vá, para ter visibilidade, né, para dentro de uma organização criminosa e seja o mais brutal, mais violento, para ser visto. Assim como a gente também não quer que um policial entre numa corporação e, para ser visto e ser reconhecido, também seja mais brutal e violento. Você vê, a dinâmica é muito parecida. Então a gente é um trabalho de longo prazo. Primeira coisa, a gente tem que, nós que estamos no meio dessa situação, dos movimentos de direitos humanos, nas polícias, quem está como gestor público, deixar por terra os medos, os preconceitos, os ódios, os dogmas, né? E abrir para o debate. Entendeu? Como vai ser com essa policial? Aí eu fui falar com ela com alta resistência, ela foi dar explicação. Eu falei, não precisa de explicação, não foi você que fez, né? E o que levou aquilo ali? Foi reafirmando. Precisa de uma mudança estrutural, que já tem vários estudos, pessoas e políticas públicas que podem contribuir nisso. Eu acho que, nesse momento, é ampliar este tipo de debate. Eu acho que na cidade do Rio de Janeiro está difícil fazer. A gente pode, aqui da Baixada, por mais que exista muito pessimismo em relação à Baixada Fluminense, a ser protagonismo nesse tipo de discussão, que quem está morrendo são nossos vizinhos, seja eles que estejam desviados, aí ligados a alguma condição criminosa, seja eles, a gente são trabalhadores da segurança pública. Ok. Então, encerrando aqui o nosso programa entrevista do blog do Pimenta, agradecemos mais uma vez ao Adriano Dias por ter se disponibilizado, estar aqui conosco conversando e trazendo seus esclarecimentos
Enfim, e esperamos que volte de uma próxima vez. Tá bom? Muito obrigado, viu, Adriano? Eu que agradeço.